E a gente segue nessa questão de oportunismo, a gente fala sobre o direito dos consumidores e a dificuldade de muitos deles no acesso a medicamentos e exames. É sobre esse assunto, né, Paulo, que você trata agora. Que é revoltante, né, Ildiane? É É. revoltante, é crime contra a humanidade. Nós estamos passando por uma situação extremamente grave, extremamente delicada. E existem empresários que querem levar vantagem, que querem trazer para eles lucros. Nesse momento, deveria, e você falou agora há pouco, mostrando uma atitude solidária no, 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 numa das reportagens que nós mostramos aqui no ND, as pessoas se desdobrando para ajudar e esse tipo de gente agindo dessa maneira, que não dá para aceitar isso. Os deputados deveriam aproveitar até apresentar um projeto de lei para, nessas circunstâncias, pessoas que agem dessa forma serem imediatamente presas. Isso que deveria acontecer. E não ter esses atalhos que a lei, que a legislação permite, para que eles peguem, ganhem e ainda abusem de quem está ganhando pouco e não tem como adquirir algum medicamento. Imagina as pessoas internadas no hospital faltando medicamento, porque eles estão segurando ou estão vendendo a preços maiores, e daí vai ter que buscar lá fora, porque aqui dentro não tem. A indústria farmacêutica tem esse movimento que é preocupante, esse movimento que é extremamente preocupante. Na Segunda Guerra Mundial, nos Estados Unidos, ela triplicou. Aqui no Brasil, ela sempre foi dominada pela Alemanha, pela França e também pelos Estados Unidos. Então, nós não temos essa autonomia e a gente acaba se tornando dependente. E agora há pouco eu recebi uma informação de que o PROCON vai montar uma espécie de vai montar uma espécie de uma força-tarefa para percorrer o estado inteiro, obrigando os laboratórios a atender e os planos de saúde a liberar os testes do Covid-19. A resolução foi assinada segunda-feira pela Agência Nacional de Saúde. As pessoas estavam pagando o plano de saúde, indo ao laboratório para fazer um teste e ainda terem que pagar o teste, R$ 350, R$ 380. Isso é um absurdo, isso é um absurdo, isso é uma maldade, isso é desumanidade. Eu não sei como se define esse tipo de gente, se pode dizer que isso é um ser humano. Pelo menos agora o PROCON está agindo mais diretamente e com mais eficácia e cobrando. O diretor do PROCON, Thiago Silva, deixou bem claro que teste é fundamental, e os especialistas estão dizendo isso. Quanto mais teste, melhor no combate do coronavírus. E eles cobrando para dificultar ainda mais. Olha, é triste, para não dizer que é revoltante.